Nesta apresentação, vamos iniciar o cálculo de uma embarcação passo a passo, conforme as regras do ABS. Embarcações, conceitos básicos de estrutura de embarcações de aço. Eu sou Alessandro Barile, engenheiro naval e civil. Caso alguma imagem ou vídeo desta apresentação seja de sua autoria e você se sentir prejudicado, por favor, me avise pelo e-mail barile@gmail.com.br e eu retirarei imediatamente da minha apresentação. Para você acompanhar as explicações que eu vou começar a lhe passar, por favor, baixe as regras do ABS para embarcações de aço. Elas estão na internet e são grátis. Lá você vai encontrar todas as regras e guias para embarcações de aço, de alumínio, fibra de vidro, de alta velocidade, etc. Entre na internet. Vá para o website www.eagle.org. Na página do ABS, vá para Produtos e Serviços e clique em Marine. Clique em Rules and Guides. Clique em Marine Vessels Rules 2020, que é a regra mais atualizada para embarcações de aço, que vai desde pequenas embarcações até embarcações de 500 metros. Clique em Complete Set. Aqui você vai ter um conjunto completo de regras, englobando materiais, estrutura, máquinas elétricas, embarcações especiais, etc. Antes de projetar uma embarcação, veja com o escritório mais próximo da classificadora e certifique-se da regra a ser aplicada em sua última atualização. Você ainda pode subscrever-se e receber as atualizações das regras. Uma coisa importante é saber a aplicação dessas regras. A velocidade dividida pela raiz de L deve ser menor que 2,36. V é a velocidade em nós, L é o comprimento de regra dado em pés. Lembrando, embarcação de deslocamento, a velocidade pela raiz de L deve ser menor que 1,34. Embarcações de semiplaneio ou semideslocamento, V sobre raiz de L está entre 1,34 e 3. Embarcações de planeio, V sobre raiz de L é maior que 3. Logo, as nossas regras se aplicam a embarcações de deslocamento e embarcações de semiplaneio, desde que não ultrapasse o V sobre raiz de L 2,36. O coeficiente de bloco deve ser maior que 0,6. A boca deve ser menor que 0,2 vezes o comprimento de regras. A boca deve ser menor ou igual a 2 vezes o pontal de escantilhões para embarcações de aço não offshore e menor que 90 metros. O comprimento deve ser menor que o comprimento máximo. O comprimento máximo para offshore support vessel é 305 metros e para embarcações em geral é 500 metros. Não deve possuir grandes aberturas no convés. Não deve carregar carga aquecida. E a geometria deve ser típica. Ao lado tem uma pequena simbologia das expressões utilizada ao lado. Eu fui lá no Código da Vinci e encontrei uma pequena embarcação lá escondida. Vamos ajudar o Leonardo a calcular essa embarcação? Você projeta uma embarcação e identifica algumas características principais. Comprimento total da embarcação, 21 metros, boca, 7 metros, pontal ao lado, 3,5 metros, calado na linha d'água de verão, 2,70 metros, deslocamento no calado de verão, 215 toneladas, arqueação bruta é menor que 500. Está relacionado com o volume da embarcação. LPP 18,616 metros, que é a distância entre a margem de leme e a intersecção da linha d'água com a roda de proa. LWL é o comprimento de linha d'água no calado de borda livre de verão. Mas qual é o valor do comprimento de regras, L, ou o comprimento de escantilhões?
é o maior valor entre a LPP e ponto 96 de LWL e não precisa ser maior que ponto 97 da LWL. Vamos chamar de L1 o maior valor entre LPP e ponto 96 de LWL. Chegamos ao valor que L1 é igual a 18,83. Mas as regras também dizem que não precisa ser maior que ponto 97 de LWDL, ou seja, 19,028. Logo, considerando L1 18,83 e ponto 97 de LWL 19,028, chegamos que o comprimento de regras ou o comprimento de escantilhões é 18,83. Memorizem bem esse valor porque nós vamos usar até o final dos nossos cálculos. E qual é o calado de escantilhões? É o calado de verão a meia nau, ou ponto 66 do pontal, o que for maior para offshore supply vessel. Nesse caso não é aplicável, é apenas uma embarcação, um pesqueiro ou embarcação de serviços gerais. Logo eu chego que o meu calado de escantilhões é 2,70. É um valor que também nós vamos levar até o final dos nossos cálculos. Se não houver uma malha de leme, exemplo, jato propulsão, utiliza-se L, o comprimento de escantilhões, igual a 0,97 do comprimento de linha d'água. Vamos verificar a aplicação dessas regras para a nossa embarcação? Agora que já temos o comprimento de regras, podemos verificar que V sobre raiz de L menor ou igual a 2,36 está sendo atendido. Que o coeficiente de bloco deu 0,58 é próximo 0,6, eu considero que está sendo atendido. A boca menor que 0,2 de L não está sendo atendida, a boca é muito maior. Não está ok. Esse número deve ser discutido com a classificadora antes de iniciar o projeto, sob sua possível aceitação. Eu não vejo como atender essa relação de L sobre B para embarcações pequenas, rebocadores, pesqueiros, embarcações de serviço. É impossível atender essa relação dita pela ABS. Boca menor ou igual a 2 vezes o pontal de escantilhões para embarcações não offshore menor que 90 metros. Ok, está sendo atendido. Comprimento menor que o comprimento máximo, 500 metros é o comprimento máximo. Nossa embarcação tem 18,83 metros. Ok, está sendo atendido. Não possui grandes aberturas no convés. Não possui, realmente. Ok, está sendo atendido. Não carrega carga aquecida. Está sendo atendido. E a geometria da embarcação é uma geometria típica. Ok, está sendo atendido. Vamos calcular o comprimento de borda livre. Traçamos uma linha na linha d'água 0,85 do pontal, ou seja, 2,975 metros da linha de base. LPPF, que é o comprimento entre perpendiculares na linha d'água de borda livre, é considerado como a distância entre a linha da madre até a intersecção dessa linha d'água com a roda de proa. E o comprimento de linha d'água no comprimento de borda livre é o comprimento de linha d'água da intersecção da roda de proa até a distância do espelho de popa. O comprimento de borda livre é definido como o maior valor entre o LPPF e 0,96 de LWF. Logo, chegamos ao valor de 19,005 metros. Esse valor é muito importante para definir a posição da antepara de colisão. Antes de definirmos a posição da antepara de pique tanque de vante, vamos definir o espaçamento de cavernas. Conforme a ABS, o espaçamento padrão de cavernas longitudinais ou transversais é dado pela forma para L entre 270 e 427 metros, S igual a 1000 milímetros. Para L menor que 270 metros, no nosso caso, S é dado pela forma 2,08L mais 438, o que nos dá um valor de 477 milímetros.
Vamos arredondar e deixar um valor mais fácil para a produção. Vamos adotar o S igual a 500 milímetros. Vamos verificar agora a posição da antepara de pictanque de Vante. A antepara de colisão pictanque de Vante de uma prolançada sem bulbo, eu traço uma linha d'água a 85% do pontal e defino o ponto de referência PR, que é a intersecção dessa linha d'água com a roda de proa. A antepara deve ficar afastada desse ponto para embarcações com menores do que 500 AB. Essa posição deve ficar afastada em 0,05 do comprimento de borda livre ou 10 metros, o que for menor. Nós chegamos a um valor de 0,95 metros. Para embarcações com mais de 500 AB, a posição mais a ré é 0,05 do comprimento de borda livre, que deu 0,95, e a posição mais a ré possível dessa antepara fica entre 0,08 do comprimento de borda livre, 1,52, ou 0,05 do comprimento de borda livre, mais 3, que deu 3,95, o que for maior. Portanto, essa antepara de pictanque deve ser localizada para embarcações acima de 500 AB entre 0,95 e 3,95 do ponto de referência. No nosso caso, a embarcação tem menos de 500 AB, a posição fica acima de 0,95 metros do ponto de referência. Optamos pela caverna 35, x é igual a 1,307 metros. Atenção especial, a antepara de colisão deve ser intacta, não pode ter aberturas. Se houver convés de superestrutura acima, a antepara de pictanque deve se estender até o convés exposto. O pictanque de Vante não pode conter óleo diesel ou outros produtos inflamáveis. Vamos verificar agora, como exemplo, uma embarcação genérica com proa bulbosa. Calculo o comprimento de borda livre a 85% do pontal e chego a um valor de 265,248 metros. Verifico o valor de P direto no plano de linhas, que é a medida do extremo da proa até essa linha, que é a intersecção da roda de proa com a linha d'água a 85% do pontal. E determino o ponto de referência através dessas formulações. P sobre 2, 2,038 metros, 0,015 do comprimento de borda livre, 3,979 metros e 3 metros. Devo tomar o menor valor. Então, X vai ficar 2,038 metros avante da intersecção da linha d'água a 85% do pontal com a roda de proa. Esse vai ser o ponto de referência. A posição A mais avante permitida para antepara de pictanque é de 0,05 do comprimento de borda livre, que me dá 13,262 metros a ré do ponto de referência. E a posição mais a ré permitida na antepara de pictanque é 0,08 do comprimento de borda livre, me dá 21,219 metros, ou 0,05 do comprimento de borda livre mais 3 metros, o que for maior. E eu chego a um valor de 21,219 metros a ré do ponto de referência. Logo, a minha antepara de pictanque de Vante, ela pode estar entre o valor de 21,219 metros a ré do ponto de referência e 13,262 metros a ré do ponto de referência. Para dimensionar estruturalmente, vou precisar da posição dos tanques e estas já foram definidas na concepção original da embarcação. Vejamos, antepara de pictanque de Vante na caverna 35. Em análise prévia de condições operacionais, chegou-se à seguinte distribuição de anteparas. Caverna menos 2 a 5, óleo diesel, da menos 17 a 20, água doce, da 23 a 27, óleo diesel, e
na caverna 20 antepara de ré da praça de máquinas. Notar que para embarcações pequenas, todas as áreas de projeto, arquitetura, estrutura, máquinas, elétrica, acabamento, devem estar muito interligadas. Caso contrário, a embarcação fica inviável. Deixo aqui uma bibliografia para quem tiver interesse em se aprofundar no assunto. Estamos terminando mais um capítulo de conceitos básicos de estrutura de embarcações de aço. É importante conhecer a ciência que está por trás do projeto de embarcações para poder tomar as melhores decisões durante o desenvolvimento do projeto. Se gostaram, indiquem aos seus amigos e inscrevam-se no canal da Engenharia Naval. Muito obrigado!